Vai trazer números aí, porque o Cássio, pessoal, ele tá colando aí numa marca muito expressiva, muito importante dentro do clube, né? Tá aí, olha, maiores pegadores de pênaltis da história do Timão. Tá ali, Ronaldo Giovanelli, o goleiro do primeiro título brasileiro lá em 1990, 602 jogos com a camisa do Timão. É um dos maiores ídolos da marca história aí, acho que ninguém do clube, atinge, né? É. O Cássio, de repente, pode atingir, porque o Cássio tem 31 anos apenas, mas né? Tem metade, né? Pouco mais da metade. E aí, o Ronaldo Giovanelli, com tanta história, campeão brasileiro, campeão da Copa do Brasil 95, tem 3 campeonatos paulistas, pegou 24 pênaltis. Ele era muito bom nesse fundamento também. O Cássio chegou a 16 pênaltis defendidos, deixando ali o Gilmar dos Santos Neves com 11 penalidades defendidas. E o Dida que tem no currículo, né, a grife de ser um dos maiores catadores de pênaltis da história do futebol mundial. É a envergadura do Cássio, né? Similar à envergadura do Cássio. E ele tem as características são semelhantes. Por conta do tamanho, da altura, isso, né? Eles sempre aguardam até o último momento. E aí, costuma ter bastante sucesso. Tô olhando esse painel aí, download pesado. Que isso, Ronaldo, Cássio, Gilmar e Dida. Ó, pra hashtag Bom Dia Fox Quinta, legal. O Cássio chegou ao mesmo número de jogos do Gilmar, 395. Ronaldo tem 602. Olha, o Cássio pode chegar. Olha, pensar, hein? A pergunta é... São 60, 70 jogos por temporada? A pergunta é, até pelo próprio carisma, né, que o Ronaldo Giovanelli tem, a gente tem, daqui a pouquinho vai trazer também, o Ronaldo Giovanelli postou uma foto com o Cássio. Eu acho que tecnicamente, a minha opinião, tecnicamente dos quatro, tecnicamente no baixo da baliza, o Dida foi o melhor. Agora o Cássio é muito. Eu não tenho base, eu não tenho embasamento para falar do Gilmar. A gente sabe que pouco que eu vi foi arquivo, imagem de internet, enfim, mas verdade. O Paulo Lima. Desses mais contemporâneos? Lógico. Dos três que a gente viu com mais vida no Corinthians, é verdade. Ah, participe com a gente na hashtag Bom Dia Fox Quinta. Pra você, quem foi o melhor, né, desses quatro gigantes no gol? O Ronaldo Giovanelli, que hoje é comentarista, né, um baita de um cara legal, ele postou aí essa foto dizendo que o Cássio é o ídolo dele, gigante. E aí tem uma outra foto que é são os dois juntos, né? Parabéns, gigante, você é o maior da história do Corinthians. Olha o detalhe no comentário ali embaixo. Olha que legal. O goleiro Marcão comentou o seguinte: dois monstros em todos os sentidos. O Marcão, que é um brincalhão, tirando onda também na beleza dos dois. Marcão Palmeiras, né? Pra gente poder... Palmeiras, né? Marcos. Enfatizar. Que trio, hein? E que fique o exemplo. Lógico. Que fique o exemplo. Dois grandes nomes do Corinthians e talvez, né, na posição, o maior ídolo da história do Palmeiras, o São Marcos, são adversários. Eles não são inimigos. Enfim, eles são adversários. É só no mundo esportivo. Ali, dentro das quatro linhas, no mundo esportivo. Que fora das quatro linhas, o convívio é social, é de amizade. É isso aí, é de respeito, acima de tudo. Vale a pena se quebrar? Vale a pena matar o outro por causa de cor e paixão de futebol? Não existe.